Senhoras e senhores, boa noite. Solenidade de encerramento da Turma Única de Instrução do ano de 2003. Anúncio das autoridades. É com imenso prazer que anunciamos as presenças honrosas das autoridades civis e militares que constituirão a nossa mesa. Militares, primeiro-tenente João Bosco Martins Sodré, delegado do Serviço Militar. Segundo-sargento, Sargento PM, Ademir Bailante. Capitão R1, Jorge Lessa, ex-chefe da Instrução do Tiro de Guerra 0102. Autoridades civis, senhor Jorge Canone e família. Senhora Rosalina Martins Barbosa, secretária do Tiro de Guerra. Senhor vereador José Carlos Sabadini, representando a Câmara dos Vereadores. Senhor Alexandre Grégio Gasparim. Daremos início agora à solenidade de encerramento de instrução da turma de 2003, do Tiro de Guerra 01012, bem como o juramento e desfile em continência à bandeira nacional, pelos jovens que hoje, após 9 meses de prestação do serviço militar obrigatório, receberão seu certificado de reservista, tornando-se, portanto, reservista do Exército Brasileiro. Entrada da bandeira nacional ao local da solenidade. Convidamos a todos os presentes a recepcionar o nosso pavilhão nacional. Toque sentido. Neste momento, a bandeira nacional e o estandarte municipal serão entregues aos guardas municipais, Cláudio e Nascimento, para sua guarda
até a matrícula da turma de 2004. Toque descansando. Fará a apresentação ao primeiro-tenente Sodré, mais alta autoridade militar da ativa presente, e pedirá permissão para iniciar a solenidade. Toque sentido. Juramento à bandeira nacional. Toque sentido. Leitura do juramento. Thank you.
Palavras do orador da turma. Monitor. Boa noite a todos, senhoras e senhores, pais e amigos. É com muita alegria que, em nome de todos os atiradores do Tiro de Guerra 0112, aqui presentes, que expressarei os nossos sentimentos no decorrer deste ano de 2003. Desde o alistamento até o dia de hoje, conseguimos superar muitos obstáculos que encontramos em nossa caminhada. Sem saber o que nos aguardava, incorporamos ao Tiro de Guerra cheios de dúvidas e ansiedades. Porém, no dia a dia, percebemos que o Tiro de Guerra se transformou em nossa segunda casa, sendo uma instituição composta por direitos e deveres. Gostaríamos de agradecer, em primeiro lugar, a Deus, que nos abençoou ao longo deste ano, nos dando saúde e força para que pudemos estar aqui hoje, com o apoio de nossas famílias. Ao trabalho da Dona Rosa, também queremos agradecer a secretária do Tiro de Guerra, ao mestre Samuel, responsável pela formação da banda, que se apresentou em vários municípios e foi muito elogiado. Ao trabalho dos instrutores, primeiro sargento Marco Antônio Rangel Braga e o segundo sargento Jones Paulo Fieni, que dedicaram-se ao máximo para nos ensinar a sermos verdadeiros homens e cidadãos brasileiros, agregando um conjunto de valores, desde a moral, caráter, dignidade, honestidade e respeito com a sociedade brasileira. Agradecemos em especial ao nosso paraninfo, o primeiro-tenente João Bosco Martins Sodré, delegado do Serviço Militar de Cachoeiro de Itapemirim, que nos ajudou no seu trabalho voluntário em diversas atividades, a que participou o Tiro de Guerra, e aos demais amigos, pais e atiradores do ano passado, nas diversas missões executadas durante o ano. Desejamos a todos aqui presentes que gozem de muita saúde e sucesso em suas vidas, que levem consigo a cidadania e o patriotismo que receberam dos instrutores e dos amigos do Tiro de Guerra. E tenham um feliz Natal e um próspero ano novo. Obrigado atenciosamente os atiradores de 2003. Palavras do Paraninfo da Turma. Convidamos para o uso da palavra o primeiro-tenente Sodré, delegado do Serviço Militar, escolhido como Paraninfo da Turma de 2003 pelo carinho e amizade que dispensa ao Tiro de Guerra 0112. Excelentíssimo senhor vereador Paraninfo, aqui representando a Câmara Municipal do Cachoeiro de Itapemirim, da pessoa de que eu saúdo toda a liderança política deste município, capitão Jorge Lessa, ex-chefe da função do Instituto de Guerra, da pessoa de que eu saúdo todos os militares da ativa e da reserva aqui presentes, demais pessoas, autoridades anunciadas já pelo nosso mestre de cerimônia, senhores pais, avós, tias, demais convidados, senhores atiradores e monitores. Sempre que meu nome é lembrado para ser o paradigma da turma, eles vêm ocorrendo. Foi no ano de 2001, 2002, 2003, eu tenho sempre conversado com o sargento no sentido de que meu nome fosse apreciado, porque eu considero que a nossa cooperação com o Tiro de Guerra é mais uma obrigação nossa. E é com grande satisfação e orgulho que a gente pode prestar essa colaboração na formação dos senhores. Mas eu não posso impedir que o meu nome seja levado à apreciação, já que o meu nome foi
escolhido, foi votado democraticamente, então a gente respeita e agradece aos senhores por essa manifestação de apreço e carinho. O outro motivo que a gente sempre fica preocupado é que, por sermos tenente e delegado suplementar, possa isso ainda interferir na decisão dos senhores. Mas eu tenho certeza que isso não aconteceu. Atiradores e monitores, durante o decorrer deste ano, pude participar de muitas solenidades realizadas no Tiro de Guerra de 2012. Solenidade militar, solenidade cívica, palestras com os senhores, participamos do acampamento, instrução no estande de tiro. E sempre naquela oportunidade, eu dizia para os senhores, sempre que me era oferecida a palavra, eu sempre dizia aos senhores, iniciava a minha fala, dizendo aos senhores da minha satisfação e da minha alegria de poder estar naquele momento ali com os senhores. Entretanto, hoje, infelizmente, eu não posso dizer para os senhores dessa satisfação e dessa alegria. Realmente, eu não estou nem satisfeito, nem muito alegre em estar participando dessa solenidade. Por quê? Porque durante este ano de instrução, querendo ou não, desde o dia 3 de março, se não me falha a memória, quando os senhores adentraram no Tiro de Guerra, nós aqui acompanhamos o trabalho, foi nascendo ao longo do tempo uma amizade entre nós, o que é normal no ser humano. Muito embora, às vezes, o próprio posto dificulte um pouquinho essa amizade, mas ela naturalmente nasce do trabalho, da dificuldade que a gente vai enfrentando no dia a dia. 283, Cardoso, fará a entrega de uma pequena lembrança ao primeiro-tenente Sodré. Por ter se destacado
em vários aspectos, tendo excelente conduta e servindo de exemplo para o seu companheiro. Atirador 27, Frederico Ramos de Carvalho. Convidamos os senhores, segundo sargento maiorante, o senhor Alexandre e o senhor vereador Sabadinho, para fazer a entrega dos requeridos diplomas das medalhas. Atirador 75, Stanley Borsoi e Souza. Atirador 80, Valterinho da Silva Santos. Atirador 83, Vinícius Cardoso da Silva. E atirador 87, Wagner Lousada Botelho. Entrega de diploma de amigo do Tiro de Guerra. Instituído em 1989, é conferido àqueles que direta ou indiretamente contribuem de maneira efetiva ao Exército Brasileiro e, particularmente, ao Tiro de Guerra 0012. Convidamos
a receber o requerido diploma aqui no palanque as seguintes pessoas. Senhor Antônio Rodrigues Pípoli, pai do monitor Everton. Senhora Rosa Maria Brasil Guerra Viana, mãe do monitor Viana. Senhor Alexandre Vesgo Gasparini, assessor do vereador Sabadinho. Senhor Silvio Ferreira, secretário-chefe do gabinete da Prefeitura Municipal. Senhor Marcos Orlando Arquini, acompanhado de sua esposa, irmã do atirador Costa. Senhor Daíno de Saulo. Senhor Jorge Taluri, o Gi. Senhor Ademir Valiante. Senhor Cláudio Leite. E senhor Márcio Nascimento Santana. O primeiro sargento Rangel, chefe da instrução, fará a entrega do referido diploma. No tiro de guerra você aprendeu várias coisas importantes: assiduidade, pontualidade, respeito a seus superiores e companheiros, sentimento de coletividade, camaradagem, o amor à sua pátria e aos seus símbolos nacionais. Aprendeu a conhecer as dificuldades e as necessidades de sua cidade e ajudá-la nas diversas campanhas. Vocês se lembram das instruções que receberam? Primeiro socorro, combate a incêndio, exercício de tiro, treinamento físico e o acampamento.
outras coisas interessantes que vocês viram lá e que nunca mais vão ver, com certeza ficarão guardadas na sua memória. E o serviço da guarda, quantas vezes você sozinho lá na hora, à noite, ficou com vontade de estar em sua casa dormindo, ou então sair com seus amigos? É, mas você estava lá no tiro de guerra, cumprindo o seu dever. Lá você aprendeu isso: sentimento de dever, responsabilidade, perseverança, orgulho de sua farda, civismo, patriotismo, enfim, o tiro de guerra moldou o seu caráter, fruto da complementação dos ensinamentos dados por seus pais. Espero sinceramente que vocês possam usar as coisas que aprenderam no tiro de guerra na sua vida civil. Lembrem-se das dificuldades passadas que fizeram vocês crescer. Acreditem nos seus sonhos e objetivos. Lutem sempre sem esmorecer. Um meu abraço a todos e que sejam muito felizes. Brasil acima de tudo. Brasileiros em idade de prestação militar.
E quantos são matriculados? Apenas 90. Quer dizer, menos de 8%. Tem em cada 100 brasileiros, menos de 8 tem o privilégio de fazer o serviço militar. Daí os problemas. A falta de formação oral, a falta de disciplina, a falta de equilíbrio. O serviço militar tem dois pontos, duas metas importantes. Primeira é a formação do cidadão, a formação do homem útil na família, respeitador no centro da sociedade, formado física, mental, psicologicamente, bem formado. O segundo objetivo é a formação do combatente. O Brasil não está em guerra, mas não devemos esquecer daquele trocado, daquela máxima, que se queres a paz, prepara-te para a guerra. Então é necessário que estejamos sempre preparados. Mas o mais importante no momento é a formação do munícipe, é a formação do cidadão, do chefe de família, respeitador. Isso é importante. Eu quero congratular os sargentos aqui, os instrutores de vocês, que souberam transmitir esse ensinamento. E tenho certeza que vocês poderão passar um tempo aqui de 30, 40, 50 anos, mas vocês se lembrarão deles, porque eles deixaram uma marca em vocês. Procuraram colocar o seu espírito, força, energia, disposição. Procuraram colocar no seu físico, força também, disposição. De maneira que eu quero aqui parabenizá-lo, porque é uma minoria heróica. É uma minoria, infelizmente, Brasil, todo mundo, todos os jovens deveriam passar a ver a caserna para receber esses ensinamentos. E está diminuindo. Em 73, em 1973, há 30 anos atrás, eu matriculei 200 atiradores. De maneira, 30 anos depois, tem 90. Quer dizer, infelizmente, uma grande maioria fica sem esses imprescindíveis conhecimentos. Daí, a situação diversa. Com 18 anos, o rapaz tem que estar em militar, tem dois caminhos a seguir. Ou ele segue o caminho honesto, o caminho do certo, ele aprende a discernir o certo e errado, o bom e o mal, ou ele descansa para o outro lado. É preciso ter força moral. Preparativos, café da manhã, e o pessoal então prosseguiu para as suas oficinas. A primeira oficina de transposição de custo d'água foi comigo, o Rangel. Tivemos o auxílio lá do nosso amigo Jim, Jorge Tanoi, e mais dois companheiros, o Pim e o Aldir, que estavam nos acompanhando também nessa instrução. Foi muito proveitosa e paralelo aí essa instrução também de cordas, nós e amarrações, com o Sargento Fieni, o Nascimento e o Cláudio. Então...
Então a instrução percorreu tranquilamente os dois grupamentos, fizemos a inversão do posto e terminamos a parte da manhã com o almoço. Então, foi almoçar e teve que buscar o seu almoço. Após o almoço, então, agora nós já estamos procedendo às instruções da parte da tarde. Então, com o Tenente Sodré, com construção de abrigos, Tenente Sodré e o Sargento Fieni, com observação e vigilância e utilização de cobertas e abrigos. Tá? Então, agora já foi efetuada a troca dos grupamentos. Então, agora fizemos o rodízio. Estamos prosseguindo, então, com as instruções. Ok? Então, vamos interromper agora para, então, a gente prosseguir nas oficinas, observar como é que o pessoal está saindo. O sol apertou um pouco, realmente a gente não esperava que fosse fazer o sol, mas o sol apertou bastante, o pessoal está com bastante sede, mas tá, o pessoal está vibrando. Vamos prosseguir. Começou a tremer na urna, lá no olho ali, não ficou um tamanho padrão. Agora estou levando uma marca certinha, o pessoal vai colocar lá, o tamanho lá certinho, se tiver menor, vai acertar. Agora está bem mais fácil. Agora já está abrindo, já acerta mais macia, já está tranquilo. E aquela outra em 50 centímetros, para pequenininha, vai ser o quê? Vai ser lá. Então, você chega lá, bota aquela vara. Fulano, bicho aqui, tá? Pega o outro também, que está aqui, tá? Sentar o pau e a gente, até 5 horas, até as axilas, camuflado, direitinho. E depois nós vamos aterrar, que não pode estar voltando. É o seguinte, vai ter. Vai ser o final do acampamento. O atirador vai ser aí, o monitor vai ser o quê? Faca na cabeça, foi falar disso aí, não é? Então eu quero, depois da instrução, o monitor eu vou estar vendo, observando, então às vezes a gente pode estar preocupado com uma coisa ou de outra. Então eu quero que isso. O monitor depois, secretamente, antes que eu terminava de chamar, vai dar um de um elemento de cada grupo. Ali, cada grupo. Acelerado, acelerado. Acelerado, acelerado. Pode correr. Observar através dos campos. Dos campos. Exatamente. A moita é muito grande. Vou para trás, a moita. Não consegui ver nada. Vai devagarzinho abrir rapidamente ali. Se tiver, vamos começar o serviço dele. Ele vem ali, abre a macega, vem até a frente, tá? Observa ali, fica aí, chegou à frente ali e move ali. Quando tiver nisso para observar, pronto. Deu para entender? O que acontece? O elemento está numa coberta, executa um tiro, direção de mim. Fatalmente ele vai receber tiro de volta, né? Confere? Sim, senhor. E essa coberta dele não vai protegê-lo dos fogos do inimigo. Se ele estiver com sono, ele fica em pé lá atrás. O acordamento do atirador é ali, ó. Nossa Lagoa dos Esportes, vocês podem ver, nosso campo de instrução faz parte do nosso campo de instrução. Do outro lado lá da lagoa, então temos mais oficinas que serão realizadas lá, inclusive a oficina de amanhã, domingo, São Mircos, Sargento Rangel. Então, os senhores podem ver toda a extensão. Do outro lado da margem foi executada, então, a transposição do curso d'água. O pessoal pôde praticar a instrução de transposição com o uso da gandola, com o uso da calça, com o uso do saco de lona, VO, né, nosso saco VO, e uso de cantis, uso de bambu. E também um cabo submerso. Então, mais à direita, nós fizemos um cabo submerso daquele pedaço de pau lá, né? Fincado lá até esse coqueiro aqui. Então, nós fizemos um cabo submerso. Foi muito proveitosa essa instrução de manhã. Muito proveitosa. O pessoal aproveitou bem, gostou bastante da instrução. Terminando aqui à direita, nossa lagoa, nossa lagoa dos esportes. Área muito boa para a nossa instrução. Ok? Descendo da nossa lagoa do esporte, né? Pessoal à esquerda fazendo a construção de abrigo, são o centro Tenente Sodré. Só pode verificar muito bem.
individuais. Grupamento Alfa, agora que nós vamos lá, individuais, fazer uma posição defensiva. Aqui na pista de corda, o atirador 52 passando agora, fazendo o comando crawl. Distância do solo é baixa mesmo, em torno de 1,50m, 1,60m, justamente para o elemento só sentir a dificuldade, de modo que se ele cair, ele vai cair em pé tranquilamente. É só para o elemento sentir a dificuldade dessa transposição. O elemento fazendo a transposição no comando crawl. Ok, pode abandonar. Então agora atirador 60, procedendo então a preguiça, outro método de transposição muito utilizado. Fazendo a preguiça. Ok? Então agora o pessoal, agora a falsa baiana. Atirador 47 passando a falsa baiana. Uma técnica correta, muito ouro, encaixando no... corda, a transposição. Agora na corda, atirador 49. Ok, próximo. Altura também, uma altura bem baixa. Somente para o elemento sentir a dificuldade da transposição. Tranquilo, se o elemento cair, ele vai cair em pé tranquilo, sem problema. Toda a segurança, né, sargento? Isso. O sargento já tá filmando? Já. Ok. Pode filmar. Então, o pessoal executando o rapel em S. O atirador 7-8, então, vai descer agora. O Nascimento tá passando a segurança nele. Ele, apesar do rapel em S, mas ele tá descendo com a segurança. Embaixo, o atirador 60 fazendo sua segurança. Embaixo. Vamos lá, aplicando a técnica correta que o rapel é essa. Sangue na verdade do mal, cheiro na alma dos amados.
Isso. Infantaria. Cheiro na mão, brisa no ar. Cheiro na mão, brisa no ar. Realizar uma descida de rapel simples, o mesmo atirador que vai demonstrar o uso correto da descida do rapel simples. Vaga! Faz o quinino, montanha, Brasil. Montanha, Brasil? Infantaria. Pessoal. Responde as perguntas primeiro. Deita, deita e responde as perguntas. Brasil. Isso. Por onde que você vai? Por baixo. Isso! Como que você vai? Correndo, acelerado. Isso! Quando? Quando que você vai? Quando cessar fogo. Isso! Agora! Quando cessou agora, vamos lá! Vai, volta e corre, por cima por aqui, ó! Por cima por aqui, isso! Muito bom, muito bom! Bota a cabeça, você está fazendo acento alto! É acento baixo! Próximo outro! Próximo outro! Muito bom! Devagar, valor imenso, o intenso da luta é da nova infantaria.